Olá pessoal, hoje nós vamos falar de uma paisagista importante que foi pioneira dos jardins tropicais no Brasil. O nome dela era Mina Warszawski. Ela era casada com Gregory Warszawski, que foi o arquiteto que fez essa casa. Essa casa foi uma revolução na época, porque praticamente ela não tinha adorno, era muito limpa, de linhas retas, né? E isso causou um certo frisson. E o Warszawski, quando inaugurou essa casa, ele não fez só a casa, ele fez praticamente todo o mobiliário, com obras de artes, tapeçarias. E aqui fora, o jardim foi feito pela sua esposa, pela Mina. E a Mina vem usar plantas, como cactos, por exemplo, que tem desenhos muito limpos, muito claros, que combina muito com essa arquitetura também de linhas bastante duras. No jardim também ela introduz roseiras, que era bastante usual na época, e ela começa a trazer para esses jardins plantas praticamente inusitadas, como o guapuruvu, por exemplo, que era uma planta caipira, de roça, que praticamente o pessoal não usava em jardins. Então a Mina foi revolucionária, começou a fazer esses jardins, isso foi publicado e hoje ela é uma referência no Brasil em termos de paisagismo. Esse jardim, que tem cerca de 13 mil metros quadrados, hoje é um parque, é o Parque Modernista. E a gente vai conhecer agora. Primeiro, nós precisamos entender que a Mina era Klabin, que era uma família muito próspera aqui de São Paulo e muito ligada às artes. Nós temos poucas fotos dela. E aqui ela aparece do lado esquerdo, que é essa menininha, ao lado da Emma e da Eva Klabin, que são suas primas. Veja bem, eles eram muito ligados à arte, tanto que a sua irmã Jenny vem se casar com Lazar Segal, um grande pintor também que chega ao Brasil. Por sua vez, Gregory Warszawski estudou em Roma e chega ao Brasil em 1923, um ano só após a Semana de Arte Moderna, e ele já trazia da Europa os conceitos de Walter Gropius, Lada Bauhaus, Mies van der Rohe, Le Corbusier. Inclusive aqui nessa foto, ele está do lado direito, no centro, Le Corbusier, e à esquerda, Lúcio Costa. Nessa outra, ele está também à direita, Flávio de Carvalho no centro, Lúcio Costa à esquerda. Ele vai desenhar também móveis de linhas muito puras, geométricas, conforme vocês estão vendo aí. A casa modernista foi construída 2 anos antes. O casal logo se enturma com o pessoal que fez a Semana de Arte Moderna. Anita Malfatti, Oswald e Mário de Andrade e também a Tarsila, que não estava na semana, mas chega logo depois. É importante também a gente entender que a Mina Warszawski vai fazer esse jardim de plantas escultóricas, né? Como a gente falou, dos cactos, dos pândanos, porque existia todo um clima na época. Eu acabo de sair do MASP e fui ver uma retrospectiva da Tarsila do Amaral e para mostrar para vocês os quadros importantes que ela fez usando uma vegetação mais geometrizada. E eu acredito que ela tenha usado essa vegetação, como os cactos, os mandacarus, exatamente por 2 motivos. O primeiro é que são plantas que refletem uma brasilidade. E esse grupo vai estar super preocupado com isso, tanto que teve já o movimento pau-brasil e logo logo vai ter o movimento antropofágico, feito pelo Oswald de Andrade, marido da Tarsila na época. Um, então, essa questão política de resgatar o Brasil. E outro, é uma questão estética, porque esses cactos, esses mandacarus, funcionam muito bem com as figuras mais geometrizadas que a Tarsila vai fazer nos seus quadros. E quando o Warszawski se propõe a fazer uma casa que sai fora dos padrões, e não foi muito simples fazer isso, porque ele teve que mentir na prefeitura. Quer dizer, na verdade, o desenho da prefeitura, a casa tinha várias molduras, tal, porque senão não seria aprovado o projeto. Inclusive depois, para ele conseguir o habite-se, ele precisou dizer que foi falta de dinheiro. Por falta de dinheiro, ele não conseguiu fazer todas aquelas molduras. Então, a gente sente que foi um esforço muito grande. E quando a Mina vai fazer o jardim, obviamente ela vai querer sair daquela tradição francesa, que todo mundo fazia.
E ela vai buscar o quê? Na minha opinião, ela vai pegar exatamente no quadro da Tarsila essas plantas de formas geometrizadas, que combinam também muito bem com as formas ortogonais do Warszawski, e vai trazer também a questão da brasilidade nos jardins. Na minha opinião, a Mina então começa a fazer os jardins tropicais, porque existia um movimento na época de resgatar a brasilidade e também sair com uma questão estética muito diferente daquilo que se fazia na época. Esse quadro que nós estamos vendo é de 1925, chama-se Uma Moeira. Note que a vegetação já é bastante geometrizada. E isso a Mina Warszawski vai fazer em 1927 realmente nos jardins tropicais brasileiros. Aqui nós vemos o quadro Manacá, que foi pintado em 1927, também bastante geometrizado. A floresta, olhem a vegetação como também adquire formas bem marcantes. Esse outro quadro com cactos. O próprio quadro Antropofagia, que já aparece cacto. E o próprio Bapuru, que talvez seja a sua obra mais conhecida, também apresenta os mandacarus. Para complementar minha pesquisa, eu fui até o Itaú Cultural ver a exposição Ocupação, lá de Gregory Warszawski, inclusive em busca de uma fotografia da Mina. E lá achei essa fotografia, o casal já mais idoso, tal, aí, mas aparece bem o rosto dela. Aqui também eu encontrei o convite da exposição da Casa Modernista da Rua Itápolis. E tinha esse filme, olha que interessante, da época, mostrando as pessoas, então, indo conhecer essa casa. Obviamente, a elite que para de carro, que vai lá ver, mas, veja bem, é uma forma também de ele se colocar, de ele mostrar uma nova arquitetura e as pessoas, então, indo ver, indo curtir tudo isso. Olha aí essa foto com os cactos nos vasos, muita gente andando, conversando, vendo, comentando. E aqui do lado esquerdo tem a placa da exposição da casa. Internamente, o mobiliário todo desenhado por ele. E nesse quarto a gente pode ver uma colcha feita pela Regina Grass, esposa do John Grass, o outro artista plástico. E na parede o quadro da Tarsila do Amaral, O Postal, feito em 1928. Vamos fazer uma pausa e analisar esse quadro. Vocês notem aqui as cactáceas, né? Os mandacarus que a Mina vai usar na casa da Rua Itápolis, tanto aí do lado direito quanto do lado esquerdo. Olhem esse do lado esquerdo como cresceu, ficando desproporcional, na minha opinião, em relação à casa, por falta de manutenção. Continuando o filme... Embora o texto diga que graciosas senhoras e senhoritas estejam retirando-se da casa modernista depois de elogiarem o conforto e a elegância, e a gente vê essas pessoas descendo as escadas e tal, o Warszawski foi alvo de críticas ferozes de outros arquitetos, como, por exemplo, Dácio de Moraes, que junto com o Cristiano das Neves criticaram duramente o ucraniano. O Warszawski responde a Dácio em 10 artigos, onde mostra o que está acontecendo ao redor do mundo e comenta os princípios que guiaram essa nova arquitetura. O interessante é que a gente vai ver também um novo convite para uma outra exposição de casa modernista feito pelo Warszawski lá no Rio de Janeiro, na Rua Toneleiros, número 138, lá em Copacabana. Aproveitando que eu fui convidado para uma exposição, agora dia 27 de abril, que inclusive haveria um recital de João Carlos Martins, eu aproveitei para fazer essas imagens da Casa Modernista. Aqui a gente vê a fotografia da época, com os portões bastante art déco. Esse mesmo motivo aparece também na porta principal. E agora vocês vejam a casa hoje, que está relativamente restaurada, mas com a aparência da reforma que aconteceu em 1935. Verificando a questão do tempo, a gente vê essas dracenas fragrans que foram plantadas na frente da casa e hoje, vejam como elas cresceram, passaram muito a edificação e praticamente sumiram no meio da copa das árvores.
Os pândanos úteis de silhueta bastante marcante também, que a Mina usou aqui na casa, olha aí, cresceram muito e hoje também se misturam na folhagem das árvores. Aqui nós temos a casa, que foi parcialmente restaurada, e vamos dar uma olhada no jardim. Ele é feito em vários níveis, com muretas que vão separando essas diferentes alturas, e hoje nós temos muitas árvores, nós temos um bosque muito diferente daquilo que era no início. Num passeio a gente vê a população utilizando com cachorro, mas vocês veem que as folhas estão ali no chão. Isso é muito interessante porque aqui não se varre, elas ficam e elas vão se incorporando ao solo, fazendo aí uma espécie de uma compostagem, né? Nós temos algumas ravenalas, temos muitos eucaliptos, temos bambus. Lembra que o terreno tem cerca de 13 mil metros quadrados. Isso em São Paulo é um verdadeiro oásis. Por isso, a importância da preservação desse parque. Teve uma época que aqui no parque foram colocadas essas plaquinhas para a identificação das árvores. No caso, nós temos aqui a Eugênia Brasiliensis, que é uma grume-chama, e ela é prima da pitanga. Andando um pouco mais, a gente vai descobrir a piscina. Vocês notem que naquela época as piscinas eram muito grandes, muito fundas, e hoje as coisas são diferentes. Mas essa piscina foi palco de muitas festas. Isso existem fotos mostrando, inclusive festas das crianças, com o palhaço a relia, e o pessoal ficava nadando, e eles convidavam muita gente para usufruir desses espaços. No nível acima da piscina, existe esse espaço aberto com esse banco que dá para uma varanda. Aqui o banco numa foto de época. A casa é bastante ortogonal, mas em 35, na reforma, ele faz essa janela em curva. E para isso ele precisou borrar todo um sistema, né, de proteção dessa janela. Notem que é uma tela, uma grade que enrola na vertical, e nós temos essa manivela para fazer esse serviço. Estavam expostos também alguns móveis originais da casa, e vocês podem ver aí alguns deles. Acho que a grande lição que fica da Mina é que nós somos frutos dos nossos tempos, mas é importante a gente sempre procurar vencer as barreiras que nos impõem. Para finalizar, vamos nos deliciar com esse concerto que o João Carlos Martins fez para essa plateia. E olha que ele sofreu várias cirurgias na mão, perdendo praticamente o movimento de todos os dedos. Só sobraram os dois polegares, mas mesmo assim ele toca lindamente. Espero que vocês tenham curtido como eu curti fazer esse vídeo.